Já estou aqui com o Dr. Felipe na clínica Vivace e nós vamos falar sobre a menopausa. Gente, é um assunto que merece ser falado, sim, porque as mulheres ficam praticamente desesperadas com seus fogachos e alimentação, elas engordam, queda de cabelo, unha quebradiça, irritabilidade. Então, tem muitas situações que deixam a mulher bem desanimada mesmo, né? Então, o Dr. Felipe, endocrinologista, está aqui do meu ladinho e ele estará falando a respeito do assunto. Tudo bem contigo, Dr. Felipe? Tudo ótimo, né? Vamos conversar sobre esse tema tão polêmico, cheio de contradições, né? E é E mitos verdade. também, E né? É, tem mitos. muitos mitos aí envolvidos, né? Doutor, já para a gente começar, Claro. implante hormonal. Por quê? Que tem muitas pessoas que falam que o implante hormonal pode causar câncer. Não, então vamos lá. O implante hormonal, gente, nada mais é do que uma via alternativa de reposição. O implante hormonal surgiu na década de 50 nos Estados Unidos, né? Em muitos países isso já é usado há bastante tempo. Então existe a forma de gel de reposição, tá? A via oral, a via injetável e a via de implante, né? O implante é uma substância de silicone que é localizada debaixo, a gente coloca abaixo da pele. O corpo, com o tempo, começa a degradar aquela substância e liberar de maneira estável aquele hormônio, né? Então, assim, os hormônios que são utilizados na forma de implante, né, eles são idênticos aos nossos, né? Então, essa questão de reposição causa câncer é até um tema que a gente pode trabalhar aqui, mas hoje em dia a gente pode já explicar a origem disso também. Mas reposição hormonal eu posso falar com toda segurança que não causa câncer, tá, gente? A gente só tem que explicar mais os detalhes disso. Agora tem reposição hormonal adesivo. Tem, então, assim, quais Eu são acho que as. esse foi mais polêmico, não Não, foi? assim, a polêmica toda surgiu em torno de 20 a 30 anos atrás. Teve um estudo chamado WHI, onde eles selecionaram mulheres acima de 60 e poucos anos que tinham obesidade, fumavam, assim, tinham vários outros fatores de riscos para câncer, tá? E a reposição que foi feita nessa época, que hoje não se faz mais, mas era com urina, era com comprimido derivado de urina de égua-prenha. Sim, o famoso Premarin. Ah, tal do É, Primarinho. então, Já ouvi a falar. cápsula, né, o anticoncepcional ou de reposição de anos atrás não era com hormônios idênticos aos nossos. Hoje, eu considero que a via mais segura de reposição são com hormônios bioidênticos ou isomoleculares, ou seja, são hormônios iguais aos nossos, tá? São naturais iguais aos nossos, não são derivados de animal mais, tá? Então, você usa hormônios iguais aos seus por uma via transdérmica de gel ou a forma de implante. A via oral também é possível, só que eu acho muito mais fisiológico e mais seguro, né, a gente fazer pela forma de gel ou a forma de implante, porque a via oral você tem algumas considerações a serem feitas sobre a reposição via oral. Primeiramente, que é uma dose para todas as mulheres. Na forma de comprimido, você não consegue personalizar uma dose. E durante o tratamento de reposição hormonal, a gente vai personalizando a dose conforme a resposta. A gente aumenta um pouco o estradiol ou reduz um pouco a testosterona, enfim, a gente consegue personalizar. Quando você compra na farmácia uma cápsula e toma via oral, é a mesma dose para todo mundo. É uma dose alta. Às vezes, também, se a pessoa tem um risco de trombose, pode aumentar. Então, assim. Como é que os ovários fabricam hormônios? Eles fabricam hormônios diretamente na corrente sanguínea. Não, a gente não engole hormônio, sabe? Então, assim, é muito mais fisiológico nós fazermos pela forma de gel ou forma de implante. Interessante isso. É. Aí, ó, muitas novidades. Um jovem médico e cheio de novidades. Isso que é Sim, gostoso, claro, gente. claro. Isso é muito importante. Agora, a mulher que entra no período em menopausa e ela não faz o tratamento hormonal. Olha, eu defendo que todas façam, a não ser casos de câncer de mama ativo ou assim um histórico de alguma doença na coagulação sanguínea, né, que você tem alguma contraindicação para fazer a reposição. Só que assim, a menopausa, apesar de ser um evento fisiológico, né, os ovários entram em falência, né, gradativamente eles vão entrando em falência até parar. Então a mulher fica sem estrogênio, sem testosterona, sem progesterona, é uma castração da natureza. Eu sempre comparo, né? Imagina se o homem chegasse com 50 anos e os testículos parassem. Ele ia ficar sem reposição hormonal?
onde ele mais precisa de hormônio, que é depois dos 50 anos, na terceira idade, ele fica sem. Então não tem sentido a gente não repor os hormônios. Claro que tem que ter uma avaliação cuidadosa, ver as contraindicações, escolher a melhor via de reposição, entende? Cada via tem prós e contras, mas eu defendo que todas façam, porque o benefício é absurdo, assim, em todos os aspectos da vida. Você não trata os homens? Trato, né? Então, a minha formação é em clínico geral e depois eu fiz endócrino adulto, né? Então, atendo desde adolescentes até idosos, ambos os sexos. Que bom, que bom. Sim, claro. O homem passa, então, pelas suas deficiências também como a mulher, mas é mulher, né? Depois dos 55, 60, o homem tem uma queda de 2 a 3% na produção de testosterona. É uma queda gradual, né? A mulher para tudo. A mulher é castrada, né, pela natureza. Então, com 50, 55, o ovário para. Essa privação hormonal na mulher gera uma resposta inflamatória no corpo sistêmica. Então, assim, a mente fica ruim, a memória fica ruim, a perda de colágeno, né? A perda de libido, ressecamento vaginal, risco de perda de massa óssea, perda de massa muscular. Então, assim, observe que dos pés à cabeça, a falta de hormônios gera repercussões terríveis que afetam o relacionamento. Então, o homem, muitas das vezes, nem sabe o que está acontecendo, a mulher entra na menopausa, aí a relação sexual começa a ficar prejudicada, o homem não entende muito essas coisas. Então, assim, é muito importante aqui, eu faço sempre essa abordagem da esposa com o marido e tento explicar o que está acontecendo. E é importante que os dois estejam sempre juntos, com os níveis hormonais estáveis. Os dois têm que estar muito bem de saúde para que o relacionamento fique melhor também. E sempre juntos um médico também. Para saber, sempre juntos. Na medida do possível. Mas as mulheres, né? As mulheres que carregam o homem, né? O homem só vem quando está nas últimas. Nas últimas. A verdade não, é essa. E ele tem razão mesmo. Porque a mulher, ela passa por períodos, e ela passa, a partir do momento que ela entrou no período menopausa, então isso aí é para o resto da vida dela. Olha, ela vai ter que se cuidar, ela vai ter que se tratar para que ela tenha uma qualidade de vida? Claro, agora sim. Eu defendo que a reposição seja feita de maneira contínua, né? Existem abordagens médicas de repor apenas 10 anos após a menopausa, mas assim, muitas mulheres sofrem quando param a reposição hormonal, né? Elas têm um prejuízo na qualidade de vida. Então, assim, infelizmente, depois dos 50, não tem outra solução a não ser fazer a reposição continuamente. Quando a gente fala dos implantes, os implantes são uma via segura, prática, porque tem implantes que duram 6 meses e tem implantes que duram 1 ano. Então, você troca aquele dispositivo, né? Ele é liberado de maneira estável e você não tem a necessidade de ficar lembrando de aplicar gel, nem de ficar tomando, entende? Então, além de ser uma via segura, é uma via que também traz comodidade e mais adesão ao tratamento, entendeu? É como se fosse um ovário artificial. A gente coloca debaixo da pele e ele fica liberando ali. E funciona? Funciona, claro. É uma via, eu considero que é muito mais eficaz que as outras, porque a adesão é 100%. Não existe barreira no implante. O implante já está localizado no tecido gorduroso, já cai diretamente na corrente sanguínea. O gel você esquece, ou a pele também não absorve direito, né? Ou você vai para a praia, viaja, tal, esquece de levar. O comprimido também. Então, assim, tem essas diferenças. Agora, você tocou num assunto que é muito importante e é verdade, né? Porque sempre nos cafés, encontro com as mulheres, o comentário das mulheres é isso. Eu estou no período menopausa e meu esposo não entende. Ah, isso aí, né? Eu já até fiz vídeo sobre isso. É aquele negócio, se eu puder fugir dele, eu fujo, né? Ele vai para a cama antes, eu demoro para quando chegar lá ele já está dormindo, para não me deparar com ele acordado. É uma situação delicada para as mulheres. Não, muito, muito delicada. E o casamento vai enfraquecendo mesmo. Claro. E se torna dois amigos dentro de casa e nada mais. Não, isso é muito importante. Agora sim, a reposição hormonal pode ajudar muito na qualidade de relacionamento sexual dessas mulheres. Só que não é só isso, tá? Então, assim, não adianta repor hormônio e dormir mal. Não adianta repor hormônio e comer mal. Não adianta repor hormônio e não fazer alguma atividade física, não ter alguma técnica de redução de estresse ao longo da semana. Porque, assim, a libido é resultante da saúde. Então, se você tem uma boa saúde, você vai ter uma boa libido, consequentemente. Claro que, depende da faixa etária, o hormônio faz toda a diferença. Mas é muito mais, assim, impactante quando você consegue criar alguma estratégia de mudar o estilo de vida daquela pessoa positivamente e associar a reposição hormonal. Aí o resultado é muito melhor.
É verdade, gente. Eu vou para o comercial e eu volto já já com o Dr. Felipe Quirino, ele que é endocrinologista, e hoje nosso assunto é menopausa, tanto para a mulher quanto para os homens. Sempre mulheres, quando for ao médico, qualquer situação, procure levar o seu esposo, porque assim ele fica sabendo o que está acontecendo com você, o que tem que ser feito. E talvez o seu esposo também tenha que fazer um tratamento para que vocês possam entender e viver bem para o resto da vida. Eu vou e volto já. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. E leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Já de volta do nosso comercial, vamos continuar o nosso bate-papo aqui com o Dr. Felipe Quirino. Ele é endocrinologista e hoje o nosso assunto é menopausa. Doutor, vamos falar das injeções que hoje parece que virou moda, né? Para a gordurinha, que é o Ozempic, é isso, né? O Claro. Ozempic e o Wegovy. Essas e duas. Tem outras, acho que são quatro, mas está mais divulgado mesmo Claro. essas duas. Tanto o Ozempic quanto o Wegovy, que é uma substância chamada semaglutida, que é como ela, essa substância estimula um hormônio na gente, que é o hormônio da saciedade. Então, esses medicamentos aumentam o seu poder de saciedade, fazendo com que você tenha mais adesão ou mais conforto assim, em seguir um plano alimentar com restrição calórica. Porque para você emagrecer, você precisa, obviamente, ter uma menor quantidade calórica ingerida. Só que, assim, claro que isso depende de uma avaliação médica, né? Se você faz uma restrição calórica sem o uso do medicamento, as pessoas que têm obesidade ou têm uma forte tendência de ganhar peso, elas não conseguem sustentar muito tempo esse déficit calórico. Porque quando você reduz as calorias, o que que acontece? Aumenta a fome, né? Então você tem aquela perda de peso inicial e depois você tem um reganho. Os medicamentos são para trazer conforto ao tratamento, não são o pilar principal. O pilar principal é a mudança da dieta, exercício físico, né, de musculação com aeróbico, sono de qualidade e, se necessário, o medicamento ele entra para tratar algum distúrbio alimentar. Tem pessoas que têm fome emocional, ficam beliscando o tempo todo, tem pessoas que pulam o café da manhã e comem muito mais à noite. Então, assim, é uma mudança sistêmica. O medicamento é apenas um pilar. Come na hora errada. Come na hora errada, isso é muito importante, né? Assim, alguns estudos demonstram hoje que o ideal é você comer as refeições mais calóricas do dia no dia. Então, pela manhã, no café, no você almoço. Tem o dia todo para gastar as isso. calorias. E no final do dia, o seu intestino já está mais lento, a taxa metabólica já está mais lenta. Você janta até as 19 horas, seria o ideal, deixando uma margem de 12 horas da última refeição para o café da manhã. Claro que isso não dá para generalizar. Mas assim, à noite o seu corpo já está com o intestino mais lento, o metabolismo cai. Se você deixa a sua principal refeição para fazer à noite, os estudos já demonstram isso, a tendência é ter uma facilidade maior de ganho de peso, de gordura. Sim, principalmente barriga. Barriga também. De manhã, a fornalha do corpo humano consegue queimar mais calorias, sabe? À noite já vai ficando mais lento, então a gente tende, assim, é recomendável que você ingira uma quantidade calórica menor à noite. Assim, uma pessoa legal, normal, saudável, quantas vezes por dia ela pode se alimentar? Não, isso é muito variável. Porque o nutricionista fala que você tem que se alimentar 6 vezes por dia. Não, mas a pessoa não tem vontade. Não, gente, isso é muito variável, né? Assim, o importante, assim, claro, assim, recomendações gerais, né? Tente fazer suas refeições, as maiores refeições, pela manhã ou no almoço. Meio-dia. Vá reduzindo a quantidade calórica no final do dia. Deixe uma margem de descanso para o seu intestino, né? E também para melhorar a qualidade do seu sono. Jante cedo, né? Jante cedo. Eu passei a fazer isso, melhorou muito, assim, meu sono, meu intestino melhorou. Eu janto até às 19 horas, né? Mas claro que isso não é uma generalização. Não é uma regra. Tá? Então, assim, quando a gente fala de recomendações dietéticas, é muito difícil. Isso tem que ser avaliado pelo Nutri, né? Tem que personalizar toda a abordagem, né? Porque às vezes você não está a fim de comer 6 vezes por dia, né? É muito. Não, sim, claro. Tem que ver o que, que se adapta. Cada corpo reage de maneira diferente. Por exemplo, se eu janto 22 horas, eu vou dormir muito mal, eu tenho refluxo. Então, assim, eu tenho que jantar mais cedo, né? Então, assim, você tem que ir adaptando a dieta de acordo com as suas características, né?
Agora, você estava falando das injeções, doutor. Eu acompanhei assim umas entrevistas, né, umas matérias que até falou mesmo que o senhor acabou de falar, que no começo faz efeito, mas depois começa a engordar. É, como muitas pessoas fazem a cirurgia bariátrica, né, a cirurgia de capelinha ou coisa assim, e vai indo com o tempo e ela pode começar a ganhar peso então, novamente. Vamos lá, vamos explicar, gente. Isso aqui é uma explicação. Eu sempre faço essa analogia, espero que fique claro, né? Quem tem uma tendência genética a engordar é como se fossem duas forças contrárias. Então, eu sempre falo, existe uma força que puxa seu peso para cima. O que que é? A sua genética e seu estilo de vida. E uma força que puxa seu peso para baixo, que é o exercício físico, a dieta, o medicamento, tá? Então, assim, se você pega alguém que tem um MC elevado, tá, sei lá, com 130 quilos, ela sempre teve essa tendência genética de ganhar peso com mais facilidade. Então, a gente entra com medicamento, dieta e exercício. O peso dela vai cair uns 10 a 15%. Só que assim, se ela para a dieta, se ela para o medicamento, se ela para o exercício, a tendência é o peso voltar. Mas isso não é culpa do medicamento, isso é um comportamento biológico de quem tem obesidade. Quando você perde 10 quilos, por exemplo, o seu corpo vê isso como uma ameaça, porque você está perdendo a gordura. A gordura é uma fonte de energia. Então, para a nossa biologia, isso é ameaçador. Então, o que que o nosso corpo faz? Ele aumenta a fome e reduz o metabolismo. Então, você perde peso, você tem um incremento da sua fome e seu metabolismo cai para te proteger. Por isso que é tão difícil a pessoa perder peso e manter o peso perdido, porque existem essas forças contrárias, entende? Então, assim, não é o medicamento que dá rebote, o medicamento deixa você saciado. Você parou, a sua fome, ela tende a vir maior porque você perdeu o peso. Deu para entender mais ou menos? Não, deu para entender sim, porque vamos imaginar que a minha família... vejo para minhas avós, né, que eram gordinhas e tudo. Vamos imaginar que a pessoa pese lá 150 quilos e ela vai lá para os seus 80, 90 quilos, ela emagreceu. Não quer dizer que ela não vai engordar mais. As células gordurosas, gordinhas, estão todas ali. Elas estão prontinhas para... Isso, verdade, falou tudo. Para entrar em ação novamente. Isso. Né? É muito fácil. O meu pensamento, eu acho que nós devemos emagrecer nós cuidando da nossa alimentação, fazendo exercício físico, às vezes não ficar dependendo tanto de medicamento. Claro, como eu falei, o medicamento... Porque o medicamento é o efeito rebote, a hora que você parar com tudo... Não, não é o medicamento, não, assim, o medicamento ele é para dar conforto, né? Então tem pessoas Sim, ele dá que... conforto. Tem pessoas que conseguem emagrecer com dieta e exercício, ótimo, mas tem pessoas... que tem algum distúrbio alimentar, ou elas têm uma fome muito, assim, ficam com uma voracidade muito grande à noite, o medicamento entra ali para dar conforto, como se fosse uma rédea, para aumentar a adesão. E muitas das vezes tem pessoas que requerem medicamentos de maneira contínua, porque obesidade, gente, é doença, é como pressão alta e diabetes. Obesidade é doença, o tratamento é crônico. Obesidade a gente não trata por 2, 3 meses, né? Então, assim, os medicamentos não são o principal, mas eles são um pilar importante para muitos casos de tratamento de obesidade, né? Não, verdade. Porque as pessoas, elas estão... Vamos falar dos medicamentos, então. Vamos falar das injeções. Ela vai tomar injeção pro resto da vida dela? Olha... Vai chegar um momento, acho que ela tem que parar. Não, uma claro. Que também não é baratinho, né, doutor? Mil e pouco. Não, acho. Claro. Esse é o grande limitante do tratamento da obesidade hoje no mundo. O tratamento de obesidade é caro. Não tem jeito, gente. É caro, ainda é caro. E tem pessoas, sim, que se tiverem uma condição crônica, vão precisar de medicamento de maneira contínua. Sim. Porque o medicamento, ele exerce uma função de perder peso em torno de 10%, assim, na média geral, 10%, não mais que isso, né? 10%, alguns novos vão chegar até 20%, né? Nos próximos anos, né? Só que ele ajuda a perder, só que ele ajuda também a manter, entende? O efeito rebote é um efeito biológico. Então, assim, fazendo uma comparação... Uma pessoa de 130 quilos que fez uso de medicamento por uns 2, 3 meses, perdeu, sei lá, 10, 15 quilos. Se você tira o medicamento de maneira abrupta, a fome dela vai vir de maneira avassaladora, porque ela perdeu peso. Então, por isso que ocorre esse efeito rebote, né? Mas não é por conta do medicamento, é o comportamento biológico da obesidade. Vamos prestar atenção. Enfim. Doutor, falaram que problemas de tireoide... Tem pessoas que têm, diz que a maioria tem, né, problemas de tireoide, As mulheres. Mulher,
que umas causam, ela fica, pode ser muito magra. E tem também aquelas que a tireoide pode deixar a pessoa... É, esse é outro... É verdade? Então, vamos lá. Mitos e verdades. É um pouco verdade, né? Então, existe o hipertireoidismo, que é quando a tireoide fabrica hormônios em excesso, e esses hormônios em excesso deixam a pessoa muito magra, com taquicardia, agitada, né? Que é o hipertireoidismo. E o hipotireoidismo é quando a tireoide, ela atrofia e ela deixa de fabricar hormônios importantes para a nossa saúde. É, e aí você precisa fazer a reposição com o hormônio. É, o hipotireoidismo, se não tratado, ele pode gerar ganho de peso, mas não é aquele ganho de gordura que as pessoas defendem, né? É, a pessoa tende a ficar retida com um líquido, sabe? Com edema, em torno de 4, 5 quilos. Agora, retenção de líquido? É, agora tem muita gente que culpa a tireoide por tudo, né? Então a pessoa às vezes está tomando o remédio da tireoide e está dizendo que a tireoide engordou, mas se você vai ver, a dieta dela é ruim, ela não faz exercício físico, ela dorme mal, tem uma série de outras, outras considerações que tem que ser feitas. Mas eu vejo que muitas pessoas acabam culpando a tireoide para tirar a responsabilidade. Tirar o dela da reta, como isso, diz. Isso, falando bem direto, né? Porque aqui é a prática do dia a dia, né? Verdade. Principalmente as mulheres, então, que são mais acometidas pelo problema de tireoide. Isso. Uhum. E por quê? Ah, isso, porque assim, ela fala tem... demais, ou pois o hormônio dela é bem diferente? A tireoidite de Hashimoto, né, ela tem uma prevalência de 4 vezes maior no sexo feminino do que no masculino. Eu não sei te detalhar o porquê disso, né, assim, são causas... Não tem nada a ver com são causas... Pode ter a ver, causas genéticas, né, causas hormonais, assim, essas doenças autoimunes que são muito complexas, né, e algumas delas são muito mais prevalentes em mulheres do que em homens, né, como lúpus, artrite reumatoide, né, parece ter alguma coisa a ver com a parte genética do sexo em si, né? Do sexo feminino. Porque é complicado também, eu vou falar algo que às vezes acontece comigo, por que tem momentos... Graças a Deus que não é sempre, né? Uma vez ou outra. Que a gente tem vontade do doce. Uhum. Por quê, doutor? Ah, tá. Então, a mulher, ela tem mais essa vontade, até pelo ciclo menstrual, né? Então, se antes da menstruação, ocorre uma queda do hormônio estrogênio pelos ovários, né? Quando o estrogênio cai, a serotonina, que é o neurotransmissor associado à recompensa, a nível cerebral, cai também. E é nesse momento, assim, que a mulher pode ter mais vontade de comer doce. Isso é um exemplo, tá? Tem pessoas que têm essa compulsão por doce contínua, tá? Isso tem explicações muito mais complexas, né? Mas assim, dentro do universo feminino, o que a gente pode dar uma pincelada aqui é falar sobre a TPM, né? Como ela, eu já expliquei mais ou menos por que ocorre essa vontade, né? E aí, pessoas que já têm essa ansiedade já como característica e descontam na comida como uma fonte de afeto, né? Como uma recompensa. Tá, e na menopausa, por que acontece isso com a gente? Quando você tem uma queda dos hormônios, esses hormônios também interferem no seu controle de apetite, né? Então, assim, não é incomum na menopausa, na privação dos hormônios, ocorrer uma alteração no comportamento alimentar, tendendo a consumir mais doces, porque a falta do estrogênio gera essa fissura, essa ansiedade, entende? Então, tem a ver também diretamente com a queda dos hormônios. Uma vez eu entrevistei um cardiologista e nós estávamos comentando a respeito. Nós estávamos falando de mulheres, né? Porque mulher tem muito mais assunto do que os homens. Né? Daí eu até comentei com ele a respeito disso tudo, né? Da mulher às vezes ter aquela vontade de... Falando das mulheres, porque os homens também têm homens que gostam muito mais de doce que mulher. Sim, isso mas, é verdade. Né? Isso aí eu acho que é até normal, né? Claro. Então, eu comentei isso com ele, daí ele falou assim, quando você tem muita vontade de comer doce, agora ele vai falar se é verdade ou não. Quando ela tem muita vontade de comer doce, então que ela coma um doce, né? Porque eu, quando tenho essa vontade de comer doce, eu vou comer uma fruta, mas ela não mata a minha vontade do doce. Não, claro, assim, o que que eu... Daí eu vou comer um... Tabletinho de chocolate, nem mata minha vontade. O que eu dou de orientação, né? Para você ter se esse hábito de comer doces frequentemente está te prejudicando, você tem que ter um ambiente favorável. Assim, não adianta você comprar doces para sua casa e deixar na despensa, que cedo ou tarde você vai comer. É um crime premeditado, né? Então, assim, você tem que. O doce tem que ser um momento especial. Então, assim, você. E tente, assim, eu sempre recomendo, tente comer um chocolate 70%, eu acho tão saboroso, tão mais assim agradável do que comer um chocolate que é puro açúcar. Uhum. Então, assim, tem chocolates ótimos. O chocolate em si é um alimento saudável.
depende da concentração de cacau, né? O cacau é um alimento maravilhoso. Então, assim, se você pega um chocolate 70% para cima, é o ideal. E tente fazer isso em um momento especial, não banalize isso, né? Não compre doces para sua casa, porque a gente come. São alimentos que dão alta recompensa. E um bom nutricionista pode também te ajudar a inserir essa vontade de comer doce no momento correto, tá? Então, são essas dicas que eu dou. Todo mundo gosta de doce, tem pessoas que gostam mais, tem pessoas que gostam menos. Mas você tem que ter um ambiente mais favorável para não consumi-lo com regularidade, né? Você gosta do chocolate, doutor? Gosto, mas eu gosto mais amargo. Não porque é mais saudável, eu gosto porque realmente eu sinto muito mais o sabor do chocolate. Porque é intenso. É, não, mas eu detesto o doce que você não sente o sabor das coisas, sabe? Eu acho muito ruim. Comida. Exato. É a mesma coisa fazer uma batatinha cheia de pimenta. Você não vai sentir o gosto da batatinha. Tem que sentir o gosto da... exato. Você tem que sentir o gosto do alimento, não do tempero. É. Então, por isso, eu prefiro o amargo. Eu também gosto. Eu gosto do chocolate 60%, 70%. Eu gosto. Uhum. Eu acho que faz bem. Até um dia, conversando também com o doutor, ele falou que um tabletinho de chocolate 60%, 70%, para quem tem pressão alta, é bom. É ótimo. O cacau, o cacau já foi eleito o alimento com maior poder antioxidante que existe. O cacau e o açaí. Né? Então, são dois alimentos ótimos. O açaí, é obviamente, que o ideal é você comer a polpa sem o xarope de açúcar. Né? Que esse açaí que tem na rua, o pessoal... faz coisas absurdas, bota leite condensado, em pó, acabou o açaí, gente. Aquilo é uma bomba de açúcar, então não tem nada benéfico ali. Agora o açaí em si, geralmente eu compro a polpa pura e bato com água de coco, que né? Bato com água de coco, bato com banana, morango, coloco algum whey protein e ele fica ótimo, fica bem parecido com o açaí que a gente come e fica muito mais saudável. Eu tenho essa receita no meu perfil, qualquer coisa pode aparecer lá. Vou procurar então, porque o açaí eu acho que eu comi uma vez na minha vida. Né? Porque a nossa região, agora eu estou em Foz, né? Eu não sei a nossa região aqui como que está de açaí, né? Se vem, às vezes vem puro, né? Mas o pessoal puro. Estraga daí. Mas faz uma coisa assim. Na hora de servir, coloca, incrementa bem. Compra puro, bate com água de coco, bota uma frutinha congelada, fica ótimo. E pode tomar isso todo dia? Olha, depende, tem que ver com a Nutri qual é a recomendação para a dieta, porque, né, porque específica. Tem a caloria. Né? Tem, o açaí ele é pouco calórico, né? Na verdade, o que é mais calórico é o que as pessoas vão agregando nele, né? Mas ele em si é pouco calórico. Olha que bacana. Eu fiquei sabendo que é bastante energia. É, porque também botam xarope de guaraná, de açúcar, né? Aí vira uma bomba. Bomba ambulante. É, uma bomba. Verdade. Doutor, para a gente encerrar, o que você gostaria de mandar de recado aí para as mulheres, para os homens? Algo que eu não te perguntei, fique à vontade. Homens e mulheres pós 50? Então. Tá, eu assim... O mais 50, não tem os vídeos mais 50? Certo, eu sempre falo assim, que após os 50 anos, embora eu não tenha 50 anos, eu não posso falar com tanta propriedade, né? Mas assim, após os 50 anos, a saúde fica muito frágil, né? Então assim, o que eu vejo é que 70% das doenças hoje que chegam ao hospital ou chegam num consultório médico tem a ver com o estilo de vida da pessoa. Então se a pessoa não começa a conectar que o sono dela interfere na saúde, né? Que o exercício físico tem que ser uma prioridade, inclusive de musculação com aeróbico, uma dieta anti-inflamatória, né? Pobre em processados, em açúcares, né? Reposição hormonal também é muito importante, ajuste dos níveis de vitamina, tudo isso vai compondo um estilo de vida e você tende a ficar blindado com a maior parte das doenças. Então, assim, eu percebo que a geração atual, ela está bem consciente a respeito disso, ao mesmo tempo que é uma geração que também está doente, né? Assim, a respeito dessas condições do estilo de vida, né? Mas eu reforço isso. O estilo de vida é o principal determinante da maior parte das doenças hoje, que são as doenças crônicas, né? Pressão alta, diabetes, né? O próprio câncer tem a ver também com o estilo de vida, então eu reforçaria isso. Cuide do seu estilo de vida. A partir de que idade a mulher deve começar a se preocupar com reposição hormonal? Olha, entre os 40 e 50, algumas mulheres podem ter o que a gente chama de uma insuficiência androgênica, ou seja, ela tende a ter níveis menores de testosterona. Então, nessa faixa etária, algumas mulheres podem ter queixas de baixa libido, indisposição. Mas eu diria que com mais assim, relevância, nos 50 anos, 45 para 50 já é bom tá avaliando isso direitinho.
menos assim, vai chegando a tua idade, né? E com qualidade de vida. Claro, qualidade de vida é... Amando o maridão cada vez mais. Claro, é só... E hoje um fato interessante que eu estava lendo é que hoje uma mulher de 50 anos, ela pode estar no auge da carreira dela, né? Financeira, mas é verdade. Construiu a família, está malhando, quer ter um relacionamento sexual agradável, ela está no auge. Então, assim, uma mulher que está no auge, você não dá hormônios para ela... Ela fica sem vitalidade, entende? É então, verdade. Por isso que eu defendo que faça, que com certeza melhora muito a qualidade de vida. A mulher exigente, sabe que é bom. Sim. Sabe que faz bem para ela, né? Doutor, vamos deixar os seus endereços nas plataformas. Claro. Eu acompanho os vídeos seus, eu acho que é muito importante. Façam isso também. É bom, eu gosto de acompanhar tudo. Mas agora que eu estou chegando, então eu estou conhecendo... Né? Os doutores, as clínicas e levando até vocês, porque vocês em casa às vezes não conhecem também. Claro, né? Claro. Os doutores que têm a cidade de Foz, não só para Foz, mas sim toda a região. Porque como nós trabalhamos também no digital, então isso vai muito longe. Né? Tem na Foz TV, mas também nos nossos canais. Mas temos no nosso canal no YouTube, entre lá e curta o nosso trabalho, se inscreva. E isso é importante para a gente, para nós sabermos que o pessoal está lá e está curtindo o nosso trabalho, né, doutor? Claro, perfeito. Você deve ter também teu canal no YouTube, não? Eu tenho mais no Instagram, né, que é doutorfelipequirino.endócrino e no Facebook. Mas o Instagram eu tenho usado mais do que o YouTube. Então, façam isso. Mas, na medida do possível, a gente vai divulgando os doutores em todas as nossas plataformas, porque isso é muito importante, essa divulgação. E o que eles passam, eles ensinam a gente, eles dão dicas importantes para que nós possamos ter qualidade de vida. Isso. Muito obrigada, doutor. Obrigado eu. Que Deus te abençoe e sucesso. Realmente. Eu vou para o comercial e eu volto já já com vocês.